Espero que vocês concretamente façam esse propósito aí, né, Flecha? Vocês vão olhar o que que não está dando certo no estúdio de vocês, ponto concreto de luta, para matar esse vermezinho aqui que está me atrapalhando de perder tempo ou de ficar mudando de material toda hora. Eu vou abraçar tal material e ponto final. Dane-se. Dane-se se vier o teu amigo amanhã e falar lá o cara do cursinho. Esses caras não passam mesmo, anota isso. Aquele cara do cursinho que fica dedicando a vida a fazer pergunta pro professor. Uma porcaria que ele leu uma vez, só para deixar todo mundo desestruturado e ver se o professor não sabe. Esse cara não passa. Não passa. O que importa é a base, gente. Vocês precisam ter 90% de base. Aquela nomenclatura idiota que você nunca ouviu falar, paciência. Se você ouvir uma vez, você fala, legal, anota no teu caderno e ponto final. Não foi ficar dedicando a vida a descobrir material novo. Se o teu problema é mudar material toda hora, escolhe um material. Ó, eu acho que esse é o melhor. Eu conversei com um professor dessa matéria que me recomendou. Eu conversei com um amigo meu que já passou, que me recomendou. Manda nos stories aí, na minha caixinha de pergunta. Manda dúvida de material que eu tiro para vocês. Agora, escolher um material, vai com esse material para sempre. Teu ponto de honra é esse. Dane-se. Se aparecer o cara que leu 155 materiais, eu aposto com vocês que esse cara não passa. Quem vai passar é quem é fiel ao mesmo material. Nesse caso aqui, nosso exemplo seria o ponto de honra. Tranquilo? Então, sem estardalhaço, sem problema. Mas para ganhar a virtude, vocês têm que praticar atos repetidos. Ponto de honra, ponto de honra, ponto de honra. Vai se tornar um hábito para você. Acordar cedo se tornou um hábito para mim.